Oi, gente! Hoje começa mais um diário de noiva e eu pedi sugestões e perguntas para vocês no Instagram, que eu vou deixar aqui embaixo, então se você não segue, vai me seguir. E aí vocês mandaram várias perguntas, várias sugestões pelo direct, algumas pessoas mandaram no YouTube também, no próprio comentário, lá no último vídeo. E eu anotei tudinho, separei, vou responder umas hoje e outras no próximo diário de noiva, tá bom? Ah, e antes desse vídeo começar, eu quero falar uma coisa pra vocês. Esse vídeo vai entrar hoje. Hoje é dia dos pais, eu tava tentando lembrar a data. Hoje é dia dos pais, então pra quem é papai, feliz dia dos pais, tá bom? E feliz dia dos pais pro meu pai, que eu já dei parabéns, mas enfim, dando de novo. Então, gente, esse vídeo vai entrar hoje. E eu falei no Instagram, no Stories, que o próximo vídeo ia entrar terça do móvel novo que vai chegar amanhã. Talvez entre amanhã, talvez entre amanhã. Que a pessoa ansiosa, a pessoa ansiosa. Mas provavelmente só vai entrar quinta. Por quê? Porque eu quero botar esse compromisso aqui no canal com vocês de eu postar vídeo toda quinta. Então, assim, se entrar um vídeo na terça, na quarta, no sábado, é vídeo extra. Mas toda quinta vocês podem vir aqui que vai ter vídeo, tá bom? Não vou estipular o horário porque eu dependo do Felipe. Eu uso o computador dele para editar, então eu não posso falar toda quinta 10 horas. Aí talvez ele esteja na faculdade ou não venha pra cá, então não vai ter como postar, nem editar. Mas enfim, toda quinta vai ter vídeo, independente do horário. Então eu espero que vocês gostem disso, tá bom? Então bora começar. Então vamos com calma, porque a primeira pergunta é um pouco delicada de se falar aqui. Porque é sobre o presente dos padrinhos e das madrinhas. Gente, vocês perguntaram se eu pedi algum valor em dinheiro, ou se eu pedi presente, ou se eu vou estipular o valor, ou se cada um já está determinado a dar um presente. E não, eu não vou fazer isso, nem fiz nem vou fazer. Porque eu não vou impor um presente a ninguém, a pessoa dá o que ela quer, presente não se pede, presente se ganha. E eu não vou impor porque eu não sei a condição atual da pessoa, eu não sei se ela tá podendo no momento, tá difícil para todo mundo. E eu também não quero impor, entendeu? A pessoa tem que dar o que ela quer, o que ela se sente bem, o que ela pode pagar. Muitas madrinhas e padrinhos perguntaram se a gente já tem geladeira, se a gente tem micro-ondas, se a gente tem cama, e a gente já tem. Então, assim, na parte de móveis a gente não tá querendo pedir. Provavelmente, se eles forem dar, assim, pedir uma sugestão, vai ser uma divisão para nossa viagem de lua de mel, assim, se for possível, porque a gente está sem dinheiro, né? E aí cada um dando uma parte, eu acho que fica mais barato do que cada um dar um presente. E assim, pedir presente eu não vou pedir. Eles até deram a ideia de eu fazer tipo uma lista de presentes só para os padrinhos e para as madrinhas. Mas eu não vou fazer isso não, gente, porque eu nem sei o que colocar, entendeu? E eu não quero impor, então tá difícil isso pra mim. Então é isso, gente. Assim, eu não fiz lista, não vou pedir dinheiro e nem vou pedir presente. Cada um vai dar o que puder. Mais pra frente, se eles acharem assim chato cada um ter que escolher, aí sim eu faço uma lista, mas assim, eu vou pedir uma sugestão deles. Eu tenho 16 padrinhos e madrinhas. Então, isso, gente, eu não quero fazer lista, não quero pedir, não quero fazer nada. Eles vão dar o que eles quiserem. A segunda sugestão, pergunta, né, é se eu vou alugar ou comprar o meu vestido de noiva. Eu não vou comprar, gente, definitivamente, porque eu não tô a fim de guardar vestido. Eu sei que é uma lembrança muito forte, muito emocionante e tudo mais, mas eu não quero guardar vestido e não quero também esperar me mandar fazer e blá blá mimi. Então, na verdade, foi alugado. Minha avó que me deu, ela já tá pagando. E assim, gente, eu experimentei muitos, muitos mesmo. Mas assim, o primeiro parecia que tinha sido feito para mim. Ele coube certinho, todinho, parecia que tinha feito sob medida. Mas não foi aquela coisa assim, sabe? Aquele amor à primeira vista, que você fala assim, caraca, esse é o vestido dos meus sonhos. Não foi. Então acabou que eu experimentei outros e aí gostei desse. A menina falou que eu posso trocar até lá. A loja é a Flower Noivas aqui de Nova Iguaçu. Mas eu acho que eu não vou trocar, não. Eu amei ele, eu tô bem apaixonadinha por ele. Então foi alugado, gente, não comprei, tá? E é isso. Então vamos pra próxima.
Outra coisa que vocês me perguntaram muito. Gente, eu não cortei o cabelo não, tá? É só essa parte que é pequenininha, ó. E aí, como é que eu fico de cabelo curto? Ó, a outra parte tá aqui. É, a outra coisa que vocês me perguntaram é se eu escolhi o vestido das madrinhas, se vai ser tudo de uma cor só, um modelo só, enfim. E sim, gente, vai ser. Eu que pedi, não foi elas. Eu pedi pra ser todos de uma cor só e todos de um modelo só. A princípio, algumas assim pensaram, ah, vai ficar meio chato, vai ficar meio uniformizado, mas todo mundo aceitou e a maioria concordou comigo. Eu acho que fica mais harmonizado, gente, não só na foto, como visualmente lá na hora. É, eu não gosto das madrinhas uma de cada cor, porque eu acho que fica muita informação. Quem gosta, tudo bem, cada um com seu gosto. Mas eu não gosto, então eu pedi para todas serem da mesma cor e do mesmo modelo. Como que a gente chegou nesse consenso? Vocês me perguntam muito como chegar e falar isso para elas. Então, gente, eu fiz um grupo no WhatsApp porque é muito difícil todas se encontrarem juntas, porque trabalham, estudam, fazem estágio, então é muito difícil. Meu Deus. Então, assim, gente, o que que eu fiz? Eu cheguei no grupo e falei, olha só, gente, eu quero muito que seja todos iguais, da mesma cor. A cor do meu casamento é rosa chá e eu quero que seja assim os vestidos. É, se for para comprar, as lojas que eu achei para compra são 900, 1.000 reais, 1.200 cada vestido. Eu não acho justo eu fazer vocês pagarem 1.000 reais no vestido para usar um dia só e guardar dentro do armário, porque ninguém vai ficar repetindo um vestido de festa. Então eu falei assim, então a gente tem que arrumar uma loja de aluguel, mas que faça todos iguais. E foi isso que a gente fez. Eu arrumei uma loja, que inclusive é onde elas vão fazer, que é a Lene Noivas em Nova Iguaçu, e são todos iguais. É, o marido da Lene, que é a dona, desenha tudo direitinho, desenhou o vestido inteirinho no papel para mim, do jeito que eu mostrei na foto. Ficou muito lindo. Na verdade, o vestido era de manga comprida delas, mas elas pediram para tirar porque vai estar calor em dezembro. E ele já tirou, vai ser só uma manguinha aqui. É lindo o vestido. Ele é todo bordado na parte de cima e embaixo que é liso. Então acho que vai ficar muito lindo. Sendo assim, primeiro aluguel, vai ser primeiro aluguel. É, vai ficar muito legal porque ela vai comprar um tecido só para todos os vestidos, então não vai destoar na cor. Esse era o meu medo. Pedi para irem de rosa e uma chegar de rosa choque, outra chegar de rosa chá, outra de rosa salmão, outra de rosa bebê, e aí no final fica uma bagunça. Então eu não queria isso, eu pedi para ser assim, elas aceitaram de boa. E é isso, gente. Entendeu? Você não vai forçar a sua madrinha a usar o que você quer. Você é um pedido seu, entendeu? O casamento é seu. Quando for o casamento dela, você também vai usar o que ela quer. E se ela for não ligar, aí você usa o que você quer, entendeu? Cada um tem seu jeito e você não pode abrir mão do seu jeito, não. O casamento é seu, eu quis assim, eu pedi, eu não impus, não, eu não falei. Vocês vão colocar isso, Eu fiz isso. Eu falei, gente, eu quero muito, por favor, não sei o que, não sei o que lá. E elas falaram, claro, Carol, o casamento é seu. E a gente também gostou, elas gostaram da ideia. Isso sobre a cor, tá? Não é sobre o modelo, não. O modelo. O que que elas fizeram? Nesse grupo do WhatsApp que eu fiz, todas mandaram várias fotos de vestidos de madrinha rosa chá. E aí, ah, eu gostei mais desse, eu gostei mais desse, eu gostei mais desse. Até que fizeram uma votação. Maioria escolheu esse, maioria mesmo, e ele é lindo mesmo, todas gostaram. Só que na hora lá fica aquela indecisão, né? E aí todas gostaram e escolheram esse. Esse foi o eleito, né? O escolhido. E é isso, gente. Foi simples. Eu fui lá, conversei com a dona da loja. Ela pediu para ver a foto, o marido dela desenhou certinho. Eu mandei para elas concordaram com o valor. E foi isso, todo mundo já deu a entrada, já tá pagando as parcelas. Ficou em 450, eu achei bacana o preço porque é primeiro aluguel. Então é novinho, né? E eu não achei lugar nenhum que fizesse igual assim, só para venda, e aí era 1.000 reais. E aí é isso, gente. Ficou assim, bem bacana o preço, porque aluguel também de vestido geralmente é 300, 400, né? Então ficou legal. E o que me deixou feliz é que vai ser tudo da mesma cor, então show de bola. E os padrinhos também vão todos de preto e a gravata rosa chá igualzinho, tá bom?
É tudo igual também, vão todos alugar na mesma loja e o terno deles ficou em R$ 200. Então, homem sempre é mais barato, né? Mas enfim. Então é isso, gente. Agora, maquiagem e penteado delas, elas que vão escolher, vão decidir, sapato, isso aí não é mais minha parte. Outra pergunta de vocês foi sobre o que eu já estou organizando para o casamento. Então, gente, eu já estou pagando a maquiagem, o penteado e o hotel eu vou ver mais para frente. As lembranças do casamento, quem me segue no Instagram viu que ontem eu tava no centro do Rio, porque eu fui lá ver as lembranças do casamento. Eu ia até gravar vlog pra vocês, mas não tem condição, é muito barulho, muita gente. E vocês sabem como o Rio tá, né? Então não tem como ficar andando com o celular na mão, porque acaba perdendo. E não deu pra gravar vlog, mas eu fui ver as lembranças do casamento. A única ideia que eu tô tendo assim é de dar um aromatizador, porque é uma coisa que eu posso fazer em casa e até dividir aqui com vocês. Porque pronto é mais caro, né? E eu não quero dar caneca, nem chinelo, nem essas coisas assim. Então, provavelmente vai ser o aromatizador, não sei ainda, tô vendo o preço. Tudo é caro, né? Não tem jeito, não tem pra onde correr. Mas, enfim, é essa ideia que eu tô tendo. Se vocês tiverem outra ideia de lembranças, por favor, deixem aqui embaixo. E é isso que eu tô organizando. Mês que vem eu devo fazer os convites já. E aí, quando eu for fazer, eu filmo tudo e mostro pra vocês, tá bom? Mas é a única coisa que eu tô organizando. E a última pergunta é... Vocês me perguntaram o que eu tô dando mais prioridade pra comprar pra casa no momento, o que tá precisando. Então, gente, no momento a gente não tem as duas televisões que a gente quer ter, uma no quarto e uma na sala, nem a máquina de lavar e nem o guarda-roupa. Então tá faltando o guarda-roupa, a máquina de lavar e as televisões. Isso são coisas, assim, necessárias para se ter numa casa e a gente vai ter que comprar, com que dinheiro eu não sei, mas vai ter que dar um jeito. Então, realmente, assim, entendeu? A gente tá esperando aí para ver como é que vai fazer. Então, essa tá sendo a nossa prioridade no momento. Tapete, cortina, enfeite, decoração vai ser por último. Talvez o diário de decoração não aconteça antes do casamento e sim depois, porque pelo andar da carruagem tá complicado, tá bom? E é isso, gente, tem que ver o que é prioridade primeiro. Eu fico louca vendo tapete, vendo cortina, mas tem que ter prioridade. Então a gente tá dando a isso. E essa é a nossa organização no momento, a gente não tá organizando mais nada. Só festa, essas coisas. Daqui, acho que mês que vem eu já vou começar a ver a decoração do salão. Tudo que eu for fazendo eu mostro. Os móveis que a gente comprou, vou revelar. Foi o painel da sala, a gente não comprou rec porque é mais caro. Então a gente comprou um painel grande para a sala e vai chegar até dia 18, eu acho. E o sofá chega amanhã, então eu vou gravar tudo para vocês. E é isso, gente. Nossa, eu tô ansiosa. Então é isso, gente. As outras perguntas que vocês deixaram pra mim vão pro próximo diário de noiva, tá bom? Que vai ser a parte 3. Eu espero muito que vocês estejam gostando desse quadro, porque eu tô muito animada com ele. Porque é legal essa troca aqui de conversa. E no outro vídeo vocês deixaram a experiência de vocês, então isso me dá um certo conforto de saber por quem já tá passando pela situação. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir a página do canal que fica aqui no box de informações do Face. Seguir o Instagram do canal, que também fica no box de informações. E o meu Instagram, que também fica, tá bom? Deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilha com as amigas. E estamos rumo a 12k, hein? Rumo a 12 mil inscritos. Eu tô ansiosa. É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!